Valeu, motorista. É nóis. Esse motorista não sabe Vai dirigir, devagar, não. motorista, mas não tem rapaz. dinheiro pra comprar caixão não. Motorista.
Esse motorista não sabe Tá dirigir, carregando não. sua mãe, não. Você comprou sua carteira na 25 de março? Ó, bom dia aí pra você, trabalho, cara. Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Próxima parada é o meu desembarque.